Olá pessoal, tudo bem com vocês? Com nós está tudo bem, graças a Deus. Gente, hoje a gente vai tirar eu acho que 20 quilos de peixe para um seguidor, né? Ele ligou para mim e disse assim: Jojo, vocês vendem peixe a partir de 10 quilos? Eu disse: vende sim. Ele disse: então tem como você trazer para mim? Eu disse: tem. Aí a gente vai pescar esse peixe, pessoal, e vocês vão ver aí. É o peixe do nosso seguidor, viu? Aí, pessoal, ele tá dando uma ajeitadinha ali nas. Revisada, né? Na aranha. Na aranha, né? Porque sempre tem que dar uma revisada, né? Quando o oxigênio tá pouco, tem que dar uma olhada o que que tá acontecendo. Se é sujeira, né, Amanda? A sujeira pode estar na. Já que ela cria uma crosta, sabe? Na mangueira porosa. Aí chega um certo tempo que tem que dar uma limpezazinha. Olha como é que tá, ó, tá vendo? A diferença de um e de outro aqui. Então tem que dar uma limpezazinha para poder o ar sair melhor. Vou estar ali. Vou estar limpando ali. Vou estar limpando ali. Eita, acho que tá vindo peixe, muito peixe aí, viu? Que a rede parece estar pesada. Pelo visto, pessoal, a rede tá pesada, viu? Tem que pegar a caixa, né? Vai colocar diretamente no saco, né? É? E aí, pessoal, só que deixa eu ver o peixe nessa rede aí. Até agora não pulou nenhum. Será que vem? Ei! Vem sim. Caiu em cima, Francisco. Pescou em cima. Eita, Francisco, é um bonito. Vamos ver Eita, se que dá peixe 3 quilos bonito. aqui, né? Rapaz, os peixes fugiram tudo. Olha como tá bonita, mano. De 1 quilo, é Tá. aquele, hein? Deixa eu só pesar isso daqui, Luiz, para me ver quanto é que ele tá pesando. Tá lindo, viu? Calma.
calma. Só... Bota ali na balança aquele. Só pra mim ver. Tá desligada, tá desligada. O outro, é o outro, pronto. Tá bonito, viu? Que é isso, rapaz? Olha só, pessoal, 1 quilo. 1 quilo, certo? 1 quilo, né? 1 quilo, certo? 1 quilo, ó. Esse outro, pessoal, eu vou pesar também. Aí. Ah, danadinho. Oitocentos gramas. Deixa eu ver aqui. Então vamos botar os 10 quilos do homem, que deu 5.400. Quer pegar lá não, Francisco? Tá ali? Tá naquele, Jesus? Não, puxa aí, já tá aí dentro. Vai, chega. Fica aqui, Francisco. Fica aqui. Os peixes foram espertos, viu, pessoal? São. Escapou, foi tudo. Foi. Mas tá bonito, né, amado? O tá, peixe? Tá bonito. Tá. 1 quilo, 800. É. Eita, pessoal, não mais peixe. Acho que agora dá. Eita, ai, toda melada. Foi o que o Francisco fez comigo, pessoal. E melou toda dentro de areia. Deixa eu ver quanto dá aqui. Não bota mais peixe. É 7 quilos. É, vai mais. Foi mal, tá? Mas, Francisco. Aí, ó. Ai. Porque vai 3 quilos separados. Não, é 13. Né, mãe? 13? Mas não, 3, separado, não, mas 3 não. É separado. Sim, é 10 e 3, né? É 10 e 3. Deixa eu ver. Ainda falta um. Mais um. Um pequeno. Pronto, 10 quilos, bem certinho, ó, pessoal. 10 quilos para o cliente. Bem certinho, 10. Ai, botar isso aqui. E 3 quilos agora. 3 quilos, acho que dá, né? Eu acho que dá. Acho que até passa. Eita, pessoal. Eles estão com fome. O menino não colocou ração ainda, vai colocar? Pronto, esse me melou todinha. Ó, mulher. Deixa eu abrir, Francisco. Bota aquele ali, ó, o maior.
Calma. Eu acho que dá, não dá isso. Dá, aí. Dá, pode sair, dá. Bota esse grande. Não, mas só 3 quilos, deixa eu ver. Não dá não. Tá. Vai pra ver. Vixe, passou. 5 quilos. 5 quilos. 5 quilos. Joga isso aí, pô. Joga lá. Eu vou levar os 5, acho que ela vai querer. Leva, Ju. É. De repente esses 10 quilos quer ficar com os dois, né? É. Vou levar. Leva. Pronto, aí, pode amarrar aí, Luiz, a boca. Pois é, pessoal, 15 quilos. Oi? Pois é, pessoal. Juju agora vai colocar a ração dos peixes. Coloca aqui para vocês darem uma olhadinha como é que eles estão. Olha é, como eles estão querendo comida. Estão famintos, não estão, Amanda? Esses daqui estão com fome, viu? Estão com fome, viu? Eles comem bem. É. Olha. Lá daqui já tá quase limpo. Uhum. Nossa. Vamos olhar isso daqui, Amanda? Já como estão com fome esse também. Meu Deus, é peixe, viu? É muito peixe. Muito peixe, é. Olha como tem peixe, meu Deus. Vai buscar mais, né, Francisco? Bom. Tem muito peixe. Muito peixe, né, no tanque? Deixa eu... Vamos lá, pessoal, dá mais uma olhadinha aqui. Tá melhorando. Tá. Aqui, Francisco. Se comeram bem, viu? Comeram. Uhum. Esse aqui come, viu? Esse aqui come.
Dois baldes e meio comeu aqui. Dois baldes e meio, dois baldes e meio. foi. Pois é, pessoal, o seu Rodrigo não está aqui mais uma vez. Eu e Jojo estamos fazendo os vídeos esses dias, mas espero que vocês gostem. Então, como o seu Rodrigo sempre diz no final do vídeo, o vídeo de hoje é esse. Fica todos com Deus, que Deus abençoe vocês todos. E no lado de todos vocês, uma chuva de bênção mandada para o nosso Senhor Jesus Cristo, que Ele é o nosso Pai poderoso. Tchau, pessoal, fica todos com Deus. Até o próximo vídeo.